e para o mundo. O general Soleimani se tornou um dos imortais. Um dos imortais. Quem entende um pouco de militaria hoje sabe que você não compara a Mirage com Phantom. Você não vive num mundo de molecada que você pega um destroyer sul-coreano e vai comparar com um destroyer indiano. Você sabe hoje que a guerra é muito mais do que isso. O general Soleimani provou que você pode pegar 6 mil homens no caso de Mossul, você pode derrotar 50 mil. O general Soleimani provou isso. O general Soleimani provou, por exemplo, que o Ansar Allah pode sobreviver a uma coalizão árabe de países que gastam 70 bilhões de dólares por ano com defesa e pode resistir a isso. O Ansar Allah resistiu. Então, o legado do general Soleimani ele pode ser dividido em diversos... aonde ele atuou e aonde ele também não atuou. Né? O general Soleimani ele foi vingado. Há muito tempo, o Lorenzo Vital aí. Sabe por que ele foi vingado? Sabe por que o general Soleimani foi vingado há muito tempo? Porque desde a morte dele, a resistência nunca mais perdeu. Ele vivo, a resistência perdeu. Depois que ele morreu, acabou. Nunca mais foram derrotados. O assassinato do general Soleimani ele foi disruptivo. O assassinato dele foi o ponto de virada. Depois que ele morreu, acabou aquele respeito que se tinha pelas bases americanas. Hoje ninguém está nem aí. Você ataca 5, 6 bases americanas, eles fazem aquele teatrinho de sempre com ataques aéreos, que é a única coisa que a OTAN tem de superioridade hoje. Né? E não existe mais medo. Não existe mais medo. Tá? Então, assim, ele foi muito vingado. Ele já foi vingado. E eu digo assim, o pior erro americano foi ter matado ele. Porque se ele fosse... se ele fosse uma figura que permanecesse, talvez ele cometesse erros. Porque todo mundo sabe que na trajetória de um militar, na trajetória de um oficial general, você também comete erros. E os Estados Unidos não permitiu que ele cometesse um erro. Né? E vale lembrar que o general Soleimani teve contato com a inteligência americana durante suas operações no Afeganistão. Então, os Estados Unidos, eles conheciam o general Soleimani. Né? Mas isso aí, mais informações, nós vamos falar lá no webinar. Pessoal, você está convidado aí a assistir.